Olá pessoal. Você já se perguntou por que algumas pessoas são tão incríveis no mundo da fotografia e da exploração? Não, eu não estou falando daqueles influências famosos que editam bem as fotos. Hoje eu quero trazer novamente alguns pontos que vão além do comum quando entramos no mundo das aventuras e, consequentemente, da fotografia. Eu quero trazer aspectos mentais, mais do que técnicos. Já que a mudança mental é o que vem primeiro quando você quer se tornar algo. Se você olhar para os grandes exploradores dos últimos séculos, como Ernest Shackleton, Sebastião Salgado, Nellie Bly, Steve McCurry, o que esses aventureiros têm em comum? Vamos ver? Resiliência é a capacidade de resistir e se recuperar de uma crise. É a medida do quanto você é uma pessoa flexível e ao mesmo tempo forte. Imagine uma tempestade e como os troncos de uma árvore se curvam ao vento para que ela não se quebre. Então, é isso. Na aventura e na fotografia, a resiliência é necessária o tempo todo. Você vai encarar situações onde o medo, frio, calor, dor, decepção vão querer a todo custo quebrar o seu espírito. E é aí que você tem que se curvar e deixar passar. Eu já estive em situações de extremo cansaço em trilhas, já estive em situações de frio congelante, onde a cabeça começa a não pensar mais com clareza e a câmera deixar de funcionar, já estive em situações onde por acidente você esquece um equipamento importante ou deixa ele quebrar. Já para os grandes heróis da aventura, o buraco é mais fundo. Imagine passar semanas em uma expedição sem banho, privacidade e em situações de escassez. Imagine encarar perigos reais no meio de guerras, conflitos ou lidando com povos hostis. Imagine tudo isso agora, com a missão de voltar e mostrar ao mundo essa assustadora faceta natural ou não da nossa realidade. De tudo isso, o que você precisa saber é: seja resiliente. Respire fundo, mantenha a calma que você vai passar e vai se tornar uma pessoa melhor. Eu tive e ainda tenho a oportunidade única de ensinar milhares de pessoas dentro da minha empresa sobre melhoria contínua, produtividade e outras coisas que são bastante valiosas para o mundo business. Mas como que isso se aplica para aventura e fotografia? Em primeiro lugar, deixa eu explicar para vocês o que significa a palavra Kaizen. O Kaizen é uma filosofia oriental de melhoria contínua, ser 1% melhor todos os dias. Construir o seu castelo um bloquinho de cada vez. Nessa filosofia, é crucial que você faça, fale, aprenda e melhore todo santo dia. Daí você já deve estar começando a enxergar como que isso se encaixa no conceito de resiliência e dentro da aventura e da fotografia. Você vai precisar fotografar muito para começar a ficar bom. Não adianta só assistir curso e conteúdo, você precisa praticar e fazer o seu Kaizen todo dia. Foi para uma expedição aprenda e melhore a próxima. Fez um ensaio fotográfico: Aprenda melhore o próximo. Sua trilha e fotografia do nascer do Sol foi um desastre aprenda e melhore a próxima. Eu estou há seis anos na jornada de youtube e oito anos na jornada de fotografia de viagens e paisagens. Se eu te mostrar o meu começo você vai ficar até feliz de tão fraquinho que eu era. mas ali foi o começo de tudo. Sem o primeiro passo e o aprendizado, você vai ficar para sempre na arquibancada. Se você tiver essa mentalidade, em breve será um campeão. Vai por mim. Essa aqui eu confesso que eu ainda estou aprendendo. Se você quer ser um aventureiro de verdade, você vai querer ser um amante das experiências e querer viver sempre no presente. Às vezes a gente tende a querer embarcar numa jornada e pensar exageradamente nos resultados, naquela foto única, no dia D da parada toda. Não façam isso. Planejem, mentalizem. Mas quando você pisar na estrada, apenas aproveite cada momento. Os momentos que se desbravam a cada instante podem ser tão valiosos quanto aquilo que você imaginou antes, ou até mais. Eu já fiz inúmeras fotos só de encostar o carro na estrada e dar de cara com uma vista incrível, ou então simplesmente ficar boquiaberto com aquele pôr do sol na estrada que simplesmente aconteceu. Não esqueça também de guardar os momentos com as pessoas, comidas e pequenas coisas que o lugar te proporciona. Eu, durante algum tempo, foquei demais na foto perfeita, no lugar perfeito, no clima perfeito, no momento perfeito e me decepcionei. O pior é que depois você lembra de tudo com risadas e acaba valorizando igualmente aquele momento especial com uma comida quentinha dentro da sua cabana. Você, como aventureiro e fotógrafo, precisa estar focado na jornada. Como falamos no tópico anterior, é na jornada que você vai encontrar os altos e baixos, a história, os tesouros da sua experiência. Óbvio que você vai sempre ter metas, sonhos e objetivos. Mas se você ficar ansioso e cego para a jornada, você vai se decepcionar muito quando completar aquilo que você queria. É um desperdício muito grande jogar todos os outros momentos fora e escolher apenas um ponto para colocar um pedestal dourado. Eu sou um grande fã da família Sharma e perceba que assim como vários outros aventureiros, a jornada deles que é a estrela do show. Claro que tem destaques no meio, o dia da chegada, o dia do cume, mas o que seriam dessas coisas se não fosse todo o desafio e a estrada sinuosa no caminho? Então, amigos e amigas, foquem na jornada, experimentem e abram a mente para cada momento que haverá certeza de aprendizado e alegria, mesmo que seja mais tarde. Por último, mas não menos importante, seja cavalheiro com a natureza, com as culturas e com os povos. Pode parecer uma bronca, mas você é só um visitante. Seja no tempo ou no espaço, somos apenas uma presença numa imensa linha de tempo de bilhões de anos. Os povos nativos já estavam lá antes de você, e antes deles, as árvores, e antes deles, as pedras, os rios. Por isso, não chegue achando que a terra e as pessoas são suas e elas estão lá para te satisfazer. Haverá lugares onde você vai ter que respeitar a cultura, a religião, a forma das pessoas se vestirem. Haverá lugares onde você não vai poder pisar, pois é solo sagrado. Haverá lugares onde você vai ter que pedir permissão, pois é assim que tem que ser. Seja neutro e embarque na experiência. Você pode não entender certas coisas, mas jamais deve interferir em algo que você não tem uma visão do todo. Mantenha uma cultura de não deixar traços. Não polua, não destrua, não desrespeite. Deixe tudo como estava antes. Um grande explorador não é um conquistador. Um grande explorador é um vértice por onde as belezas do universo são desveladas. Sei que muitos de vocês estão aqui pelas edições, pelas dicas, pelos destaques, mas mindset é fundamental para você ser uma pessoa melhor. Espero ter tocado um pouco vocês aí com essas palavras e vejo vocês nas próximas. Tchau, tchau.